Olá! No Vamos Falar em Libras de hoje, nós vamos aprender os sinais de animais. Vem comigo! Sinal de aranha, com essa configuração, aranha. Borboleta, borboleta. Sinal de cachorro, cachorro. Dinossauro, com essa configuração, dinossauro. Elefante, elefante. Sinal de foca, foca. Sinal de gato, com essa configuração, gato. Hipopótamo, com as duas mãos assim, hipopótamo. Sinal de iguana, com essa configuração, iguana. Jacaré, essa configuração, jacaré. Gostou de aprender os sinais destes animais? No próximo vídeo tem mais. Até lá!